não fiz mais nada.
vela por mim, vela por mim, que seja feito assim. E não nos deixeis nem em tentação, mas livrai-nos de todo mal.
Muito boa noite. Hoje. Muito boa noite. Hoje vamos celebrar o Natal aqui em conjunto, em família, como somos. Esta palestra já foi montada umas 20 vezes antes de chegar agora àquilo que está. A gente pensa que o tema de Natal é tudo muito simples, não é? Mas dá para fazer muitas coisas diferentes. E esta foi a proposta que ficou como dissentadores. Hoje dia, no nosso Facebook, o último post da Fabiana sobre que é um transposto sobre quando Jesus nasceu, e vale a pena ver. Hoje a nossa palestra vai ser sobre o nascimento de Jesus, mas não tanto o início, quando foi, mas o que ele deve significar para nós, o que é que isso deve ser, já que somos do Cristo, já que somos cristãos, o que é que isso significa verdadeiramente. E para embasar toda a palestra, só para depois não estar a repetir, eu vou trazer músicas do Cancioneiro Popular, músicas espíritas, outras que são adaptadas, várias com adaptações, mas os poemas são todos de autoria espiritual e por Chico Xavier como membro. Os espíritos eu vou indicando para estar nomeado o autor. Mas pronto, para depois não estar a interromper. E então, a celebração é de família, é de todos. A proposta é que todos, em conjunto, cantemos. Já tivemos a afinar as vozes. Portanto, estará perfeito. Começamos com uma homenagem aos mais pequeninos. Thank you.
naquela humilde manjedoura, uma estrelinha. Depois de os seus pais muito padecerem, caminhando por bem, em busca de alojamento, sem ninguém que os acolhesse, finalmente uma boa alma lhes cedeu o sítio onde tinham os seus animais. E trazemos de João de Deus o poema que refere a noite de Natal, em que o menino pergunta: minha mãe, por que Jesus, cheio de amor e grandeza, preferiu nascer no mundo nos caminhos da pobreza? Por que não veio até nós, entre flores e alegrias, num berço todo enfeitado de sedas e pedrarias? E a mãe responde: acredito, meu filhinho, que o mestre da caridade mostrou em tudo e por tudo a luminosa humildade. O certo Jesus ficou. Às vezes penso também nos trabalhos deste mundo que a manjedoura revela um ensino bem mais profundo. O certo Jesus ficou nas falhas sem proteção por não lhe abrirmos na terra as portas do coração. E assim é. É um ensino. Jesus iniciou a sua vida no mundo e terminou-a do mesmo modo, com a mesma lição. Na palestra da semana passada falava-se do presente de Jesus, que na última ceia, o último ensinamento que deixa aos seus apóstolos é quando se cinge com uma toalha e vai lavar-lhes os pés e diz que o maior se faça o menor. Este foi a última lição. E a primeira foi a mesma, em que nasce assim, simples, sem exigências, sem reclamações, e nasce bem e tudo corre bem. E é isto que nós também devemos aprender, esta humildade que não é apenas, nós muitas vezes pensamos na humildade como, ah, não é preciso ter coisas tão chiques e arranjar-nos tão bem e pintar-nos. A humildade é muito mais do que uma forma de mostrar, deve ser uma forma de sentir e de viver. Quando as coisas são difíceis, quando os problemas se acumulam, quando há situações de agressividade e em que acabamos por sofrer nas mãos de outros e nós conseguimos reduzir-nos para não ter que fazermos valer mais. Isso é a lição maior da humildade, é da vivência. Mas voltamos. Então, já temos Jesus nascido naquela manjedoura e de repente se ouve um som ribombante, assustador. Os céus se abrem. E eu vou fazer uma citação que na realidade está no Evangelho e que fala do início da codificação, mas que eu acho que é perfeita na versão reduzida. No Evangelho fala-nos que espalha por todo o mundo. Aquilo nesta noite foi num só sítio. Os espíritos do Senhor, qual exército, ressoam no céu como sons de trombetas e os cânticos dos anjos em divino concerto, anunciando a nova era da humanidade. Oh,
Thank you.
Palavras de Casimiro Cunha, que lhes chama um convívio de convite. Jesus diz-nos o seguinte: vinde a mim, vós que sofreis, é a palavra do Senhor, tocando nações e leis, ressoa cheia de amor. Herdeiros tristes da cruz, que seguis de alma ferida, encontrareis em Jesus caminho, verdade e vida. Famintos de paz e abrigo, que lutais no mundo incrível, achareis no eterno amigo o pão que desceu do céu. Almas sedentas de pouso, que à sombra chorais cativas, tereis no mestre amoroso a fonte das águas vivas. Venham, irmãos, a Jesus Cristo, o guia que nos conduz. Vosso caso está previsto em suas lições de luz. Jesus dizia: vinde a mim todos os que estão aflitos, e eu vos consolarei. Aquilo que segue a Jesus padece também, como eu. Emmanuel diz: muitos homens há que desejariam aceitar o Salvador e crer nele, mas ainda não são capazes. Muitos há que fazem a oração a Jesus, ao seu anjo da guarda, e pedem que os alivie, que lhes tire as dores, as aflições, os sofrimentos, mas depois não são capazes de renunciar àquilo que os faz padecer, às torturas que se auto-infligem. Quantos de nós buscamos a justiça do mundo e vamos em lutas em busca de acertar as contas? Nunca foi isso que vimos Jesus fazer. Jesus, nos limites da sua vida, sabendo o que iria acontecer, deixou-se prender. Aqueles que o estavam prendendo e que um deles teve a sua orelha cortada e imediatamente cicatrizou. Aquilo que ele ensinou foi: embainha a tua espada. Foi a aceitação, a resignação. Aquilo que ele nos propõe é isso.
é que nos deixemos para a justiça de Deus e não dos homens. Diz-nos ainda, Emmanuel, enquanto aqueles que se dizem cristãos, que são também, que buscam a Cristo, mas ainda não são capazes, diz-nos, enquanto perceberam as alegrias de Belém e as glórias de Cafarnaum, o trabalho da fé se desdobra maravilhoso, enquanto tudo se consegue, enquanto se fazem verdadeiros milagres, estamos cá. Mas quando sobrevém a divisão das angústias da cruz, muitos aprendizes fogem, receando o sofrimento e revelando-se indignos da escolha. Os que assim procedem categorizam-se à conta de loucos, porquanto subtrair-se à colaboração com o Cristo é menosprezar direito sagrado. Isto são palavras que vale a pena guardar em nós. Não estarmos no serviço do Cristo, aquele que tudo suporta, que se sacrifica pelo outro, é, no fundo, estar a abdicar de um direito divino. E íamos considerar loucos por isso mesmo. Então vem a proposta, chegaram os pastores, foram adorar ao menino e nós juntámos-nos naquele coro que se deslocou até aquele momento, naquela gruta, naquela manjedoura, e fomos cantando as hoçanas. Mas as hoçanas que nós cantamos hoje não são aquelas de contemplação passiva, quieta, são as ativas de seguir os passos de Jesus, de renúncia, de sacrifício, de amor, mas muitas vezes de dificuldades. E então, Carmen Sinira diz, faz uma oração, uma súplica do Natal a Jesus ao vir renascer, como tantos de nós também devemos tê-la feito e agora relembramos. Senhor, tu que deixaste a rutilante esfera em que reina a beleza e em que fulgura a glória, acolhendo-te humilde à pálida melancólia de um mundo estranho e hostil em que a sombra ainda impera. Tu que por santo amor deixaste a primavera da luz que te consagra o poder e a vitória, enlaçando na terra o inverno, a lama e a escória, dos que gemem na dor implacável e austera. Sustenta-me na volta à escura estrebaria da carne que me espera em noite ruda e fria, para ensinar-me agora a senda do amor puro, e que eu possa em teu nome abraçar renovada a redentora cruz da minha nova estrada, alcançando contigo a ascensão do futuro. Ela quer estar com Jesus, também nós queremos. Ela sabe que o caminho não vai ser simples, fácil ou leve, vai ser duro, mas ela sabe que isso lhe ensina a encontrar o amor puro para alcançar com Jesus a ascensão do futuro. A nossa lição de abertura, como sempre, igualzinha ao conteúdo da nossa palestra, dizia-nos por um pouco, para que nós entendêssemos que o tempo que aqui estamos na Terra é só um pouco, que a dor que passamos, as dificuldades, são só um pouco. E também aqui, a Carmen percebia que por um pouco de dificuldade conseguiria aprender, passar a prova para alcançar a Jesus. E ela pedia-lhe a força para lá chegar. E é isso que nós, espíritas, pedimos nas nossas orações. Não é para deixar de ter a prova, não é para que tudo fique bem, é para que nós sejamos capazes de nos manter
fortes, corajosos, com vontade, com segurança, sempre com fé. E como é que nós fazemos nesses momentos mais difíceis? Que nós muitas vezes temos na carne e como elas desvanecendo-se nos mostram o mundo. Ela fala-nos da experiência que teve quando encarnada em vários momentos e diz o seguinte: Senhores, Petições de Natal é o nome do poema. Senhores, quando criança se surgia o Natal, eu te enfeitava o nome em flores de papel e te rogava em oração, tomada de esperança, que me mandasses por Papai Noel uma boneca diferente que caminhasse à minha frente ou falasse em minha mão. Noutro tempo, senhores, jovem pisando alfombras cor-de-rosa, ainda cada vez que ouvia os anúncios de Natal, deslumbrada de sonho eu te pedia um castelo de amor e fantasia para o meu ideal. Depois, mulher cansada, quando vi o Natal brilhando à porta, minha pobre ansiedade quase morta,
multiplicava preces e suplicava que me desses, na velha angústia minha, a ilusão de ser amada, embora ao fim da estrada fosse triste e sozinha. Hoje, Senhor, alma livre no além, onde o consolo me refaz, ante a luz do Natal novamente acendida, agradeço-te em paz, contente e eternecida, as surpresas da morte e as lágrimas da vida. E se posso implorar-te algo à bondade, nunca me des aquilo que eu mais queira, dá-me a tua vontade e o dom da compreensão entre a humildade verdadeira e a serena alegria, a fim de que eu te busque dia a dia, mestre do coração. E assim é que nas dificuldades que passava, na solidão, ela estava, de facto, criando o seu caminho de ascensão para encontrá-lo. Nós queremos seguir Jesus, mas já entendemos que não é buscando no sonho e na ilusão, não é fugindo à realidade, às dificuldades e às exigências do dia-a-dia. Nós queremos caminhar com Jesus, porque quando Ele está connosco, a cruz não se vai embora, mas fica tão mais leve. No momento em que os grandes do mundo, esta é uma reflexão, na realidade, mais pessoal, relativa àquilo que estamos a viver hoje nas notícias, estamos na época de Natal, é que mobiliza todo o mundo, devemos ter todo o mundo em auxílio, em cooperação, em solidariedade, pelo menos nestes dias.
mas não é isso que temos vindo. Então, esta é a proposta. No momento em que os grandes do mundo definem posições de guerra, pressão e opressão, tortura e maldade, geral desumanidade, aparência de força, mas de facto ignorância, insegurança e enfermidade. Tomemos Jesus por mestre, conforme afiançamos oralmente e saiamos a todo momento com a força e a coragem em mente para tudo aceitar e suportar, sem reagir ou revidar, antes ouvindo que falando, antes servindo e amparando, que exigindo e maltratando, apenas o bem e o belo comentando, a harmonia e a serenidade fomentando, o erro do próximo aceitando, conforme do perdão ainda necessitamos, tão repetidamente, ainda, infelizmente. Então, se também nós continuamos errando, por mais que saibamos as propostas do alto para cada um de nós, entendamos melhor o nosso próximo nas suas dificuldades, nas suas incapacidades, na sua falta de conhecimento também. Aceitemos melhor o erro do outro, porque também nós precisamos de perdão, e vivamos o Natal pelo que ele deve ser para o nosso coração. Mas se reparas lá fora o quadro que tumultua, verás quem passa na rua, sem ânimo e sem ninguém. Contemplarás pequeninos de faces agoniadas, pobres mães desesperadas, doentes encharcados. E ajudando aos peregrinos da esperança quase morta, talvez enxergues à porta o mestre pedindo amor. É sim Jesus que volta, entre os pedestres sem nome, dando pão a quem tem fome, luz às trevas, roupa aos nus, atenta, anjo dos céus sem escolta, embora expressão serena, tem nas mãos com que te assina os tristes sinais da cruz. Natal, reparte o carinho que te envolve na noite santa, veste, alimenta, levanta, um companheiro a chorar.
e na glória do caminho, dos teus gestos redentores, recorda por onde fores que o Cristo nasceu sem paz. Creio que nos sentimos em conjunto no conteúdo que aqui vivemos, nesta casa que nos faz irmãos, às vezes mais fortes do que de sangue, e que nos lembra estes valores e que nos faz sentir e encontrar Jesus no caminho, uma vez e outra e outra. É uma vez o maior. Quantos pedem um milagre? Quantos pedem uma visão e um sinal? Quantas vezes encontram no caminho uma criança perdida, um velhinho, necessitando de amparo, de atenção, de carinho? Cá estamos. Jesus, thou art Father in me.
sendo ao final. E a todos está o amor. E a todos está o nossas vidas brilham um pouquinho mais porque conhecemos Jesus e sentimos. Agora, se quiserem cantar esta...